Hoje vai ser um vídeo bem diferente. Hoje, se a gente vai falar sobre as 5 melhores lutas do canal de 2022 e 2023. Então, roda a vinheta! Número 5. Espinossauro versus Omega Rex. Bom, essa luta aconteceu na segunda temporada da Família Aranha. Essa luta foi muito épica. Quando é Z foi muito lendário. Próximo, número 4. Mega-Aranha versus Arcos. Essa batalha não é lendária das lendárias. Bom, pacificamente essa batalha nunca só aconteceu na segunda temporada, no episódio 2 e no episódio 6, quando apresentou pra gente o Espinossauro. Aí também a última batalha só foi com a Ribui contra o Arcos. Os mesmo. Vamos próxima. Número 3. 3. 3. 3. Mega-Aranha versus Sus. Vendo. Essa batalha aconteceu nas antigas séries, só que foi no episódio deletado. Número 2. 2. Gigantossauro versus Gabriel. Sim, pra coisa, Gigantossauro versus Mancui. Quando aconteceu do episódio de 11, 11, Z, o Gigantossauro volta e tenta atacar os protagonistas, mas de repente Mancui brotou do nada e atropelou, deu um ataque nele. E pra finalizar com o combo final, Macuinha atropela. Pera, falando assim. Sim. Tu acha que é o melhor vilão? Não. Tu tá enganado, otário. Número 1. Um. 1. Um. Mega-Aranha versus esses Atrociaptor. Essa batalha aconteceu na primeira temporada pra poder capturar, pra poder fazer o Atrociaptor ficar inconsciente. Você dá um soque no olho e usa dados cutis antes, que faz ele ficar desmaiado por muito tempo. Aí depois os caras querem assentar contra os animais, prendeu ele e colocou na mazala no habitat. Parte 2 das melhores batalhas de 2022. Começando por uma das mais inéditas: Mega-Aranha versus seu irmão. Aconteceu essa treta, tal, só em 2022, né? No filme Heróis na Estrada. E essa batalha, sim, foi canônica. Aí liberou-se o poder. Sim. Número 4. Número 4. Rex e os bichos. Sim, essa batalha já aconteceu. E antes de acabar o vídeo, se inscreva no canal, ativa o sininho e deixa todas as notificações para ter novo vídeo. Agora preciso fugir.